Oi, gente, saí do trabalho agora, quinta-feira hoje. São quatro e pouco, quatro e piriri. O dia tá bem bonito, bem lindo, bem ensolarado. E uma coisa, ixi, agora não sei se ficou escuro. Eu vou trabalhar, né? Trouxe o notebook, trouxe as coisas pra trabalhar. Mas, detalhe aqui, eu não sei, não trouxe. Carregador, e nem sei se o notebook tá carregado. Mas na mesma eu tô indo pra algum lugar aqui, vou ver. Sentar em um lugar legal, já mostro pra vocês o lugar. Ou se dá mesmo só pra trabalhar, não vou comer, não vou gastar com nada, porque o dinheiro que eu tinha já foi em consultas. Tô vendo aqui, eu tenho muito comentário pra responder, não sei por que que eu deixei tanto comentário acumular. Eu sei, falta de tempo, né? Mas eu vou mostrar aqui a salada pra vocês que eu pedi. Eu pedi uma salada que vai salmão, amêndoas, pepino e mix de alface. Eu acho que é isso, vou mostrar pra vocês. Ah, e pedi um smoothie que vai manga, vou ler. Manga, laranja, banana, leite de coco e semente de chia. Vou mostrar pra vocês. Então essa é a salada. E aqui, tudo pra mim é salmão. Gente, ainda tem muitos comentários. Eu tô aqui respondendo. Comi tanto, pra quem não ia comer. Comi tanto, meu Deus. Mas eu não almocei também, então tá sendo um almoço barra jantar, já vai dar 6 horas. Eu vou ficar aqui só mais uns 30 minutos. Vou pra casa. Eu tô pensando em fazer um vídeo falando alguns comentários peculiares que eu achei aqui. Mas eu vou fazer um vídeo. Então, eu tô aqui ainda trabalhando, vai 6h30. Eu tô muito cheia porque eu tomei outra coisa de açaí. E aí eu tava sentindo que o pessoal queria me expulsar daqui. Eu pedi uma infusão de gengibre, muito bonita. Vou mostrar, o copo também é muito bonito. E eu vim buscar o resultado dos exames. Hi guys, peguei o resultado dos exames. Já li aqui, já quis chorar. Quero minha mãe, quero minha irmã. Mas eu, pelo que eu li aqui, é uma hérnia inguinal direita. E tem apendicite colite. E falou que tem uma coisa, tipo, eu vou mostrar aqui pra vocês, calma, já eu mostro aqui pra vocês e vocês vão ler. Hi guys, aqui é a Caroline do futuro, passando pra dizer que eu já fui no médico, já levei os exames, ele olhou, eu tenho que operar da hérnia inguinal, uma hérnia que eu tenho aqui. Ele falou que isso precisa operar. E aí eu falei pra ele que não dava pra operar agora e tal. Aí ele falou que tá bom. E que a apêndice eu tenho um grãozinho de bosta. Que parece um carocinho de 5 centímetros. E por isso que tá gerando a dor também. E que pra operar ele não vê necessidade agora. Mas se eu continuar sentindo dor e for muito forte, com febre, vômito, essas coisas, eu tenho que voltar lá pra operar, entendeu? Porque pode virar uma apêndice aguda. Então, no final das contas, é isso. Hi, guys! Voltei aqui e sinto dor,
de hoje a gente trabalhou, não tanto, mas trabalhou bem, trabalhou-se bem. E cheguei em casa, eu vou só dar um close aqui para vocês verem a situação desse quarto. Um pouco bagunçadinho, não é mesmo? É, então eu tô pensando em rapar aqui também. E vou pegar comida, vou arrumar esse quarto, pegar comida e tentar rapar aqui essa área do cabelo. E é isso. Isso daqui, por que isso daqui? Isso daqui é para tentar economizar. Economizar, né? Porque a água desse mês veio um absurdo aqui em casa. Tem que se pagar. Tava lá esgoto, manutenção de esgoto, né? Alguma coisa assim. No Brasil também tem essas taxas, eu sei disso. Mas assim, eu não pedi. Não pedi esgoto assim, não pedi. Falei, aqui em casa a gente vai tomar um banho por dia. Agora. Cagar só uma vez também. Geralmente a gente vai cagar no trabalho para economizar. E é isso. Gente, o melhor é que a gente chega do trabalho assim mesmo. Mas eu já tava pensando em rapar sozinha tem tempo. Menina, olha que ficou bom. Olha, gente. Ficou. Deixa eu ver. Ficou bom. Vou virar pra vocês verem, ó. Tenta ver. Ó. Ainda vou dar um jeito, né? Porque sou perfeccionista em tudo. Mas eu acho que ficou bom sim. Vou andar assim na rua, mana, na rua. O outro cabelo, eu não usei em coque. E ficava massa em coque, só que eu não tava com o cabelo raspado. Ixi, quase que eu comi as beiras aqui de um cabelo aqui, ó. Que era muito. Ixi. Quase que eu comi a trança aqui atrás, mas. Entre mortos e feridos ficou bom, menino. Tem um lugar ou outro que eu tenho que. Dá uma consertada. Então é isso, tá, meninas? Vou mostrar pra vocês como seria um coque eu saindo pra coisar assim. Pera. Essas coisas têm que ficar pra cima mesmo. Só mais um dia de luta. Ah, depois o dilúvio. Bem paquita, bem menina, bem assim. Com um lookzão top. Eu gostei, meninas. E vocês? Agora eu vou tomar um banho. Cara, já posso ser cabelelela. Cabelelela Caroline. E é isso. Saindo agora do trabalho, quero contar uma coisa pra vocês. Tô indo pra casa, né? É, no meu trabalho, tem um pessoal que trabalha comigo, né, equipe? Tem a Sônia, que é só Sônia o nome dela, só que eu comecei a chamar ela de Sônia Maria. É melhor porque eu falo assim, Sônia Maria. Sônia, Sônia Maria, fala assim, né? E aí fica mais, sei lá, combina. Eu acho que combina Sônia Maria. E todo mundo agora da equipe chama ela de Sônia Maria. Ela morre de raiva. E aí também tem o David. Que é tipo um estagiário, sabe? E o nome dele é só David. Na verdade é David Felipe. Só que eu acho que não combina David Felipe. Aí eu chamo ele de David Henrique. Todo mundo também chama ele de David. Aí tem a Jacira. Que a Jacira, gente, eu chamo de Jaqueline. Que pode ser Jaque, Jaqueline ou Jacira. Depende. Depende do humor. Tem o Alex. Que não é. O nome dele é Alex e alguma outra coisa. E eu chamo ele de Alex Pereira. E tem outra menina que eu chamo
de Oliveira, que nem é o nome. E a minha chefe mesmo, agora eu tava pensando, o nome dela vai ser Fernandes. Vai ser Tananã Fernandes, que combina. Não é o sobrenome dela mesmo oficial, mas eu acho que combina. E assim segue. Todo mundo fica bravo, mas depois pega os nomes. Não sei, eu acho que soa mais, sabe? Carinha de quem tá oficialmente de folga. Ai, gente, esse nego trabalha, né? Ui! Hoje foi um dia bem trabalhado, muito. Não, assim, não foi muito cheio, sabe? Mas foi, sei lá, tem dias que são complicados. Hoje foi um deles. Mas um dia sobrevivido. Sobrevivido? Mas um dia vencido. E estou oficialmente de folga, tá bom? Voltando aqui. Dia 24, às 23h51. Tô editando o vídeo, anotei aqui que eu não fiz. Como sempre, um fecho nesse vídeo dizendo tchau. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Um beijo. Me deixe sugestões aqui de próximos vídeos. E ative o sininho de notificações. Se inscreva no canal. Seja membro.